Hashtag Memorial Renato Russo, eu apoio. Eu sou o ator Armando Babayoff e estou aqui em Brasília e aproveito para falar sobre esse movimento belíssimo e dizer que é de suma importância, sim, que o Memorial Renato Russo exista aqui em Brasília. E é isso aí. Vamos curtir a página? Hashtag Memorial Renato Russo, eu apoio.